Aqui quem fala é o Júnior. E bom, galera, hoje trago pra vocês mais o primeiro vídeo de sobre surf. Um jogo daorinha até. Muita gente de vocês gosta, né? Com certeza. Eu comecei assim já bom também, né? Não tô tão ruim. Se vocês quiserem, eu trago de novo, é claro, pra vocês. Vou estar trazendo pra vocês o meu vídeo, os vídeos, né, de cybersurf. Só tem esse por enquanto, mas depois eu trago mais, né? Eu tinha feito várias vezes cybersurf, mas acabou que meu celular muito bugado com o mob zen, sabe? Às vezes some a gravação do seu celular, acaba que não vai, né? Ah, eu podia pular ali. Que raiva. Pode ir reto. Na hora que terminar, você para. Que raiva. Não vou estar fazendo isso, né? Salve. Não vou estar fazendo. Eu quero comprar uma bonequinha que custa 7.000. Quero logo chegar a essa meta aqui. Muita gente de vocês é viciado nesse jogo e joga tanto, né? Que eu sei. E com certeza a maioria já conseguiu zerar o jogo. Não zerar, né? Mas conseguiu pegar todos os bonequinhos. Isso é o tanto que vocês jogam. Parabéns se vocês tiverem conseguido. Né? Quem vai querer? Nossa, na mesma hora eu agachei ali, fui rolar e pulei. Nossa, que medo que deu agora. Tá vindo um carro aqui. Ixi, vacilei. Ah não, tranquilo, foi assim. Foi de que ia morrer agora até. Olha o que conseguimos. Mais uma chave. A gente nasce com 4, né? 5, quer dizer. Depois, né? Depois já tá melhor assim. É bem daorinha esse jogo, né? Não é tão ruim assim, não. Meu amigo não queria que eu trouxesse pro meu canal, né? O Luiz. Não é que ele não trazesse, é porque ele acha meio zoado. É meio também, né? Mas eu queria trazer assim, né? Pra vocês um jogo mais daorinha assim, né? Eu pelo menos acho, né? Alguns de vocês não vão gostar. Mas mesmo assim, deixa o seu like pra ajudar. Não vai custar nada. Só deixar aqui no vídeo e clicar no negócio, tá? E clicar no joinha. Que é muito bom isso. Vai ter vídeos, né, que eu... Se vocês quiserem, eu vou trazer mistério, sabe? Acho que não sei, né, mas... Ah, tem vários jogos da hora que eu e o Luiz jogavam antigamente, que era Bullet Force. É um jogo de tiro muito da hora, alguns de vocês devem conhecer. É um jogo muito monstro, né? Eu, pelo menos, amo esse jogo. A pior coisa do mundo é aquele jogo Bullet Force, mas no meu celular não sei se vai ter como, né? Mas de pau eu vou estar baixando qualquer dia desses pra fazer um vídeo pra vocês. É capaz de essa noite eu vou tentar baixar. Quando carregar eu vou tentar baixar, vou pôr um pouco mais pra carregar. Depois que eu ter carregado bastante mesmo, eu vou estar fazendo Bullet Force. Só pra vocês verem como é. O Luiz, ele tinha um tablet, né? Ele até falou que ele deu pro irmão, mas o irmão dele quebrou a entrada, sabe, de carregar. E o meu celular é a mesma coisa assim, né? Mas eu carrego pro carregador universal. O dele é diferente porque ele não pode, né? Porque
a bateria dele é de um tablet, né? Portanto, eu acho que não tem, né, pra isso. Não sei, né? Se ter, eu vou ver assim, eu vou falar pra ele comprar, né? Que aí pelo menos a gente faz vídeo junto. A gente jogando Minecraft, Bullet Force, a gente criando um mundo, né? É um monte de coisa que tem que fazer no Bullet Force. Não muita, né? Só matar os caras, comprar arma. É um jogo bem da hora. Alguns de vocês acho que conhecem, não sei se vocês conhecerem, fala, bota aí como é? No comentário, bota aí nos comentários, que depois eu vou estar vendo. Não agora também que não vai ter como. Ai, caramba. Esse é um vídeo pequeno, não quero muito. Quando der 7 minutos, já vamos parar, né? Esse vídeo aqui vai ser uma coisinha um pouco, só mostrando mesmo como é o jogo e tal. Eu jogando também. Não mostrando como é o jogo, mas sim eu jogando. Mas não quero estar fazendo muito grande assim. Porque meu celular acaba bugando, sabe? E sai isso do meu celular. Sai a gravação, sabe? Aí eu não consigo mais gravar. E olha que fez várias vezes. Eu já tinha feito esse vídeo aqui umas 10 vezes. Só que não, só umas 3 vezes. É daqui a terceira. Não, a quarta. Ai, ai. Ai! Uhul! Mas aqui é um monstro. Esse jogo aqui é um pouco bugado, sabe? Aí daqui é da hora, peraí que eu tô sem negócio. Deu 7 minutos, né? Mas 7 segundos, sei lá, tanto faz, né? Não tanto faz, né? Mas esqueci. Bora só usar esse foguete e morrer aqui, né? Tá até bom até. Tá demorando um pouquinho pra morrer. O foguete é a melhor coisa. Eu pelo menos acho. Conseguimos bastante dinheiro. Tamo bem, tamo correndo até mais rápido. Tô quase morrendo, nossa. Ainda bem que eu tô conseguindo sobreviver um pouco aqui. Tô quase morrendo, não. Ainda bem que eu tô conseguindo sobreviver. Nossa, eu ia virar, bugou meu celular. Até bugou meu celular agora. Eu vou deixando o vídeo por aqui, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa seu likezão bem monstro pra ajudar a gente. Se inscreva no canal também, no canal Júnior. Eu agradeço se vocês fizerem isso. Não custa nada descer aí por um joinha. É isso daí, galera. Tchau e falou!